Alô, DJ Robson Caetano, o DJ mais bruto do Brasil, aqui é o Carvalho. E aqui é o Mariano. Passando pra mandar um abraço pra esse cara que é top, nosso amigo aí, né, meu irmão? Vamos junto, meu parceiro, toca a nossa moda aí, Poço Piranga. Olha o 12 aí, DJ, valeu! Abraço. Oh, como é que é, como é que é? Tá procurando.